Três veículos pegaram fogo na tarde desta quarta-feira, dia 6, no Cia Trecho 1, próximo a Real Expresso. Ainda não se sabe a origem das chamas. O Corpo de Bombeiros foi acionado para atender a ocorrência de incêndio em um Fiat Uno vermelho, um Fox preto e um EcoSport também preto, que estavam estacionados. Os bombeiros atuaram com 3 viaturas e 15 militares, evitando que o fogo atingisse outros veículos. Apesar do susto, ninguém ficou ferido. Essa e outras notícias você confere no portal do Jornal de Brasília. Aproveite e inscreva-se no nosso canal no YouTube, youtube.com/canaljbr.